Meu nome é Paulo Pimenta, eu sou médico formado pela Universidade Federal do Pará em 1980 e tenho uma formação clínica em cardiologia do Hospital do Coração em São Paulo. É um método não invasivo, né? Ou seja, não tem agressão com o paciente. É um aparelhinho que é colocado na cintura do paciente e tem a função de gravar os batimentos cardíacos durante as 24 horas. É como se fosse um mini eletrocardiograma, né? Só que ele, em vez de ser feito em 1 ou 2 minutos, como é o comum nos consultórios, ele registra os batimentos durante as 24 horas. Uma indicação principal é a avaliação de arritmias. O que são arritmias? São batimentos cardíacos fora do ritmo, sejam acelerados ou seja lentos. E a outra avaliação é pacientes que têm marca-passo, a gente pode avaliar se ele está funcionando bem ou não está funcionando bem. Outras indicações relacionadas ao Holter seriam quando os pacientes apresentam sintomas, palpitações ou aceleradas ou lentas, quando o paciente sente tonturas, quando o paciente sente desmaio, quando tem um desconforto no peito ou uma dor no peito, ou ainda quando ele sente aquela sensação de falta de ar. Na realidade, eles não dão o diagnóstico da doença, mas eles podem ajudar o médico assistente a estratificar o risco. O que é isso? Saber se aquela pessoa apresenta um risco de desenvolver um quadro súbito cardiológico e, a partir daí, você tratá-lo mais agressivamente. Primeiramente, é não mexer no aparelho e não molhá-lo. Mas um cuidado importantíssimo que se deve ter é saber preencher o diário que vai ser lhe fornecido. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e das informações, e nós estamos à disposição no Laboratório Amaral Costa para esclarecer algumas dúvidas. Qualquer coisa vocês podem enviar e solicitar esclarecimentos.